10, 5, 4, 3, 2, 1, vai 20. Atenção direita, 2 mais longa. Sai esquerda a fundo, 20. Direita 4, curta segura e fica a travar a porta. 10, esquerda 2, 10, esquerda 2. 20. Direita 5 a fundo, 10. E trava forte, direita 2. 20. Esquerda 6. Sai a travar forte, 10. Esquerda 2. E direita 4, fundo curta, 30. Direita 4 menos, 10. Esquerda 5, fundo curta. E esquerda 4 mais rápida, longa, insiste. E direita 6 a fundo, 20. Mais direita alto. 4 mais, 4 mais. 20. E trava, esquerda 3 mais. 20. Direita 2. 20. Por fora, direita 5 curta, faixa em 3 mais. Faixa em 3 mais, pica. E esquerda 3 curta. 10. Esquerda 6. E direita 5 a fundo, afaga 10. Direita 5, curta 5. 10. E trava, direita 3 mais. E esquerda 3, menos longa, faixa muito no aberto. Fecha muito no aberto. 30 à vista. Atenção, esquerda 3 mais puta. Com direita 3 mais, não corta. E esquerda 6 trava, direita 4 menos curta, para direita 3 menos. 3 menos. E esquerda 2 redonda. 20. Faz bem. Direita 5 a fundo, não abre. Logo esquerda 6 a fundo e sobe. 40. Atenção à travagem, esquerda 2 mais curta. Atenção, 2 mais curta. 20. Direita 3, atenção à saída. 10. Esquerda 5 a fundo, 2 vezes, não abre. 20 à placa. Direita 4 com ressalto e não abre, corta. E esquerda 5 a fundo para o túnel, 20. Atenção à travagem, direita 3 mais chuco. 10. Esquerda 6 a fundo, 40. Esquerda com direita a fundo, 30 à vista. Atenção à faga, esquerda 5 com ressalto. 10. Topa esquerda 6 a fundo, 20. Trava e cedo esquerda 3 menos. E 10, direita 3. 10, esquerda 6 a fundo, não abre, 20 à vista, e atenção, trava forte, esquerda 3 menos segura, 3 menos segura, 20 à vista, e sacrifica, direita 4 menos, com esquerda 4, e direita 5 menos, a fundo longa, e esquerda 4, tira fora, com ressalto, atenção, 40 à vista, sobe, esquerda 5, a fundo longa e fecha para o túnel, 30, direita 4 menos faixa. 4 menos faixa. Esquerda 6, a fundo sumpo, 20. Direita 4, rápida, curta e passa a fundo. Esquerda 6, 10. Atenção a travar forte, esquerda 4 e direita 3 chumpo. Atenção e direita 3 chumpo. 30. Tarde, esquerda 4 faixa. Tarde, 4 faixa.